pelo norte, desorientado totalmente, é que você foi lá. Esse foi nós torna dependentes, nós temos pedido mais sabia desse. Não pensa na repetição, na produção, não pensa na transformação e industrialização e não pensa no desenvolvimento de serviços. Muito obrigado, presidente, pela atenção. Obrigado, deputado Quadri. Grande chamada de atenção. Por tudo, maneira, eu falei que é municipal, mas é municipal. Não toma nota dessa chamada de atenção. Nona passa a palavra, deputado. Deputado Mamadou Saliu, de lá. Obrigado, presidente. Boa tarde, senhores deputados. Presidente, a mim me sepi de tudo, colegas deputados, para não refletir o que é que nós conversamos ali, para não refletir a situação de uma criança que acaba pedindo ali. De 40 e tal anos de independência, que a osso não tem crianças que não sofrem. Não tem mulheres paridas que não sofrem. Não tem notera estudo de manga de outras coisas que não falta para trabalhar. Agora, não lhe exido para estar ali para não pensar na terra, não quero não pensar nas pessoas ou nos grupos. Mas o que é que não tem nota? Que está papelado mais em grupo do que não pensa na nossa população. Não reflete. Não julgue se não atende outro conforme com na guia ali. Pelo menos cada dia para não fazer um minuto de oração para cada quem pedir Deus para adiantar no consenso para não poder avançar com a terra. Ao se vergonha se você sair do bem nem que Guiné-Conakry, Butoja é mais desenvolvido do que Guiné-Bissau. Senegal nem falaremos. A nós, o que é que nós pensamos para a nossa terra? Ter crianças na Bíblia e na Dano, lição que é que nós devemos fazer. E lamentável. E bomba para nós pensar o que é que nós cumprimos na terra, o que é que nós desenvolvemos, em vez de nós entrar na guerrinha, nós justificamos outra coisa. Se quer, não é eficaz, em vez de nós falar 47 anos, não é falar 100 anos. Não pensa na pessoa mais distante a nós, a hora que o bulan está ali, o namai não tem como misto. Mate a osso tem na banca de carro, nem cata chiga. Se cá com bicicleta ou moto ou cana chiga lá. E tem na banca de hora e na chora com o diabo de bibi. E tem na banca de osso que tem nem escola, que tem nem hospital. Não tem coisa de trabalho. Não refletir a coisa assim. Na pedir líderes de cada partido, deputados de cada partido, não de ubicar qualquer mecanismo que não ultrapassa, para nós tudo não ter nenhum sentido. Não está via, a maioria ali está via fora e vim. É se de que está olhando lá, é se de que é que não tem ali. Não pensa nisso, para não cara fica só ali, dá culpa A ou B. O que passa já? Não interal. Não pensa no futuro que é que não pode desenvolver. Se não quer pensar quando que não desenvolve, nós só a minha jubi só albino, a minha jubi aliu, não diz que é que não é futuro. Não deve refletir para não crianças, para não mulheres, bidérias, que não produzem ainda que está a produzir. E não faltava conservação. Banana que está tendo, por exemplo, na sul ou laranja, às vezes carro está dando na estrada. Que coisa sul está dando? Qualquer palavra de novo governo, bata aqui as conservações no alimentos, os produtos, pelo menos que está produzindo. Essa que era uma preocupação que não deveria avançar. Qualquer
ponto que nós da Cuma, Guiné-Bissau está atrasado. Aquilo que não pediu para o presidente, tenta o Nino Manel Kunagiano para Deus dar força, para conseguir, conforme com a palavra, para a tudo está unido, para Deus dar o que força, para ele estar ainda frente ao guarda-diz. Obrigado. Obrigado, deputado. Dona passa a palavra ao deputado Armando Kitorna. Deputado, o senhor cumprido. Deputado João Alberto Gata. Tudo bom, Pato? Ah. Alberto Gata. Ele falou assim, descargado. Deputado Anita. Anita Navra. Né? Boa tarde, mesa. Boa tarde, tudo colega deputado. Presidente, já me quero dar para o aí, nisto só, presidente, para o mandar a tomar o ministro do Comércio, que se está, pelo dinheiro contando o que é que não passa, pedir comida no mercado. Aonde tem saído minha casa? Presidente, tem saído minha casa aonde de tarde, mandar perder passeio dele, eu subi da cabana. Na busca óleo de cozinha de Nhangau. Presidente, hoje o que está custando na mil francos, está tirando 1.500, porque não tem um litro de óleo. Nunca se quer que não passa, presidente. Tudo, produtos de primeira necessidade, está desaparecido. Isso vem no mercado. Presidente, é só o que você vai falar. Se maneira da tema. Eu estou chamando a equipa do Ministério do Comércio e vim contando o que é que não passa. Para não coitar, a nós coitar, não é que está na paga culpa que cai em nós. Porque você só quer ter um 10 mil, nunca pode fazer ferro. Só quer ter um 15 mil, nunca pode comer um bom piso. Nunca se vê. É que o salão do que é molhado. Não fica na cabeça. Mas o que custa na cabeça. Tudo custa. Gosto de um coisa para poder comprar 25 francos, só que terá 500 francos para não comer. Não tem como. É só venha chamar a atenção, presidente. Obrigado. Obrigado, deputado. Muito obrigado. Deputado Jonathan. Obrigado, presidente. Presidente, a minha pedida só, presidente de comissão especializada, que chama deputado Yafai, é para piano o problema urgente, urgente, coisa de embaixada de Portugal. O meu amigo está doente, nem me dá para esse tratamento, presidente. Obrigado. Obrigado, obrigado. Dona passa a palavra ao deputado Abinelo Regalo. Não sinta, não escuta, por favor. Obrigado, presidente.
Obrigado, presidente. Dado tempo de Camilo Simões Pereira e do Asma Papai da Alfa. Deputado, onde é Camilo? Está naquela da máquina. Lá quem sai, vou mandar para. Bom. Camilo Coassana. Sim. Não sinto o corpo, porque de quem está necessitado? Não está no lugar. Bom. Tá bom. Presidente, a nós que pediu, de facto, ponto priorantes da ordem do dia, precisamente para ver o que é que passa, não a lamenta porque não a debatiu uma coisa muito importante que é a questão de combatentes de liberdade da pátria. E não teve que interromper aonde não seta, a os depois o que é que passa, não fica de facto preocupado e não tem para papel sobre o que é que passa no sector de Cossé. O que é que não lamenta profundamente a hoje dia, 16 de junho, dia de criança africana, mas o que é que não lamentei como a ontem, manga de crianças, manga de meninos, manga de meninos na Cossé, teve que ir para o hospital para via de gás lacrimogéneo e é pantado com tiros que fogueado com AK-47, com violência ainda mais de polícia, de PIR. E PIR sei lhe de Bissau, para toda a informação que não tem, né? E sei lhe de Bissau, para poder, de facto, bem impui uma decisão que uma decisão de poder tradicional. A nós não cai no papel de poder tradicional, porque não pensa como é. Poder tradicional, como aqui falado ali, e tem-se regras e até se coisa muito definido. Não pensa como o Estado tem que para ganhar hábito de interferir na coisa que está a falar a respeito. E como sabe de Nacontuba, e vai Bidino, e vai Diana, e vai Canfati, para ver de quê? Porque a gente se encerração um dia. Para ver de quê que o Estado tem que meti-la? O que é que o Estado tem que contar gente dia que é dívida raça? Não tem que parar com essa situação. Aonde problema de regulado do sector de Cossé? Polícia está chegando lá, utiliza violência, fuga, suta gente, bota gás lacrimogéneo até dentro do buzão, gente se garante, vá para o hospital, mulher grávida, prenhada, vá para o hospital, meninos manga dele, vá para o hospital. Para via de quê? Que é a responsabilidade de quem? E a responsabilidade de quem que, de facto, falado e tenha conta do Ministério do Interior. Ele que é responsável, porque ele que é chefe de polícias. E, portanto, tudo o que é que aconteceu lá, isso é responsabilidade de si. Ou seja, aqui outro regulo impostado, que é que manda a polícia também? Para via de quê? E para tomar partido, não são contra aquilo outro? Aquilo lá que nós nunca podemos ser. Desculpa, dá um ponto de ordem. Deputado Asana, por que inscreve? Não. Não, eu vim na lista para descarar. Isso está bom, aquilo é justo, isso tem problema. Não, como para... Não, se o homem se rapate, isso está bom. Se preciso próprio, não está calado. Para ver, borgonha que passa na coça, aquilo é gente tudo ao vivo. Deputada Agnello, deputada Agnello, acabou de estar a gente assim, a mim não fala coisa de lei.
Até a mim pude falar com uma soma de coisa importante, não me soube. Não vi, mas como tu assim, não vou antigo no parlamento. Tem paciência. Fica só no parlamento. Ah, nem com a mim, ligo não está nele. Se lá está a mim, não está, não recebi na outra. É verdade. Ah, eu? Não é verdade. Está bom. Não é grande, sim. Mas é para andar no hospital. E que a Sônia garante trataram nós tudo. Andava a amizade, tudo e tratadinho. Agora que não doença, ele está tomando conta. Sabe, deputado, tem palavra. Tudo gente me chove, não acaba de trauma. Mas é bom para um controle, está para ver amanhã. Sim, Ádia. Portanto, situação que está ali, de facto, extremamente grave. Porque, e tem o que é que deputada fala? Tirar, mané. E tem toda a razão. Ora que bocacibi, o que é que está passando na terra? Vai o bapunta. Qual a tua força? Porque é que o bai vai a toque e chega na mão do Presidente da República? E chega no Ministério da Administração Territorial? Sabia de que é que o ministro só que estava a decidir fazer de maneira que miste? Para ver alguém ou já comete na conta de leste. Ou para ver ir assim de comer na perda alguma coisa na leste. Aquilo lá foi desculpa. Porque maneira que papiado ali é bom para não julgar. Que é que não passa. A nós não pensava como Estado, o que é que devia fazer? Depois de que Bento que dá na manga de caças e mata um pecador dentro de um tabanca lá, em vez de mandar a polícia, com gás lacrimogêneo, com metralhadora, com tudo, e devia fazer, pensa, como aqui podia ajudar aqui a população de Bambaiá que vive, que ele cancera e que a Oscar tem causa de dormir chuva na caixa. Aquilo que devia preocupar o Estado e que é questão de regular. E aquilo, mas o que é que o Estado faz até hoje? Para dar apoio aqui, gente. No entanto, dinheiro tem para carregar gente, para mandar dentro do conselho, para aterrorizar a gente, para apantar gente. Aquilo que nunca pode setar. Essa é ditadura, e nunca pode setar. Ditadura cá na passa. Ou não respeita a lei, não respeita a Constituição, não está absolutamente de acordo. Mas ora que não na Câmara de Ditadura, não na Câmara de Constituição, não na Câmara de Lei, para fazer que não não misti, aquilo lá e a autocracia, aquilo nunca pode ser tal. Não luta para a democracia, não luta para a liberdade, não luta para a democracia. E quem que misti trabalha a democracia e não cansa de cabeça. Para ver a os e a os, aonde passa, a os e a os. Amanhã da vinda. E bom para gente que diz que se. Não está falando de gente na Guiné, não está lendo o que diz que se. Não está aprendendo. Com experiência que passa. É que manda a não nada. Misse só para dar mais uma coisa para explicar. Na presidente, me só que conta um coisa para gente, podia apanhar pedrito, o que é que passa, o que é que não passa no coisa. E o que é que manda é problema na Lantandá. Na coisa, primeiro eleição, onde é que houve problema, ia acontecer na 1953. Entendimento que tem entre irmãos, na linhagem de familiar, de regular, primeira eleição que foi sido para regular, e na 1953. Democracia em trabalhar. Até depois daquilo aí houve mais três ou quatro eleições que acontecem. Que o último regulo que morre, Braima Balde, que lá e elegido para, e votado não, para ganhar.
que lutou antes, Bacar de Luba, e botado não, para ganhar. E ele e ganha, esse sabia de quê? Porque quem quer passar ontem e desafia se garante. É bem eleição e perde. Última eleição com o Brahma e bem eleição e perde. Gosto e desafiado para bem eleição. Quem é que manda a eleição que fazer? Para ver de que é que a polícia tem que bailar? E triste. Seguindo se viste conquista com você. Para bem na boa maneira. Para trabalhar com a população. Para jovem. Porque talvez é raiva contra você e porque na presidenciais e foi o único setor que na primeira volta na leste do país e foi o único setor que ganha, que Domingos ganha. Mas aquilo ali que é mal. Porque candidaturas é de filho de Guiné. Domingos e minha parente. Mas presidente da República, Umar Sissoko, e minha sobrinha não. Mas a opção que tem, e a opção política, e a opção familiar. A mim não defendi política, não defendi ideais. Aquilo que leva à luta, ele comanda desta maneira que se até a hora. Tudo gente na papel. Tudo gente na papel. Ninguém cana lá na pachorinha dele. Nem para ver contra a mentira, nem para ver de corrupção, nem para ver nada. Para ver um conformar com a maneira que está, não continua assim, porque amanhã nunca me estive para gente chulindo dedo, nunca me estive para meus filhos chulindo dedo. Para burgunho, para empina, para via de capacidade. Obrigado. Obrigado, deputado Aguinaldo Regala. Nona passa a palavra, deputado Armando de Apu. Armando Mango. Muito obrigado, presidente. Não começava a falar em 10 minutos de Marcial Mendi. Paulo. Ok. 6 minutos. Marciano Crimi. Tenho 6 minutos. Obrigado, presidente. Não começava a falar mais um mês. Não pedi em parlamento para não lembrar como manga de bias no papel na ética parlamentar. Não fala mais um bias em parlamento, não dividir sofrer, não fazer um corte, para não discutir um bocado passado, para não vai adiante. Para bias, se não lembra só passado na Guiné-Bissau, não quer chegar a trabalhar em terra e precisa trabalhar. Meninos bem lembrantando ali como a nossa grande, não diz que se manga de coisas. Talvez isso seja vergonha para nós, para nós netos, bem bater contar a nós o que é que nós devemos fazer no parlamento. Mas falar como conselho, nem se bem de menino não tem que receber, para ver que lá não aceita como meninos têm erosão. É país e precisa de manga de coisas. Presidente, eu não permiti falar com uma... Esse último acidente que aconteceu na Bissoram, e que não papei que dia. E mais um acidente nas estradas que não tem, na chuva que não chega. Não é lamentável, tio. Não é solidarizar com familiares. Designadamente, não nos solidariza que o deputado Armando Incada fazia seus familiares, infelizmente, perdeu vida naquele acidente.
Mas não é momento que não é papiá assim, presidente. População de Varela e Suzana. E ser isolado é que pude bença domingo. Para mim, chuva, um dia só e corta a estrada. E me da lagoa. Nas 54 carros que estão para lá, nem 10 gols que estão. Se chuva mais, que população não fica isolada? Portanto, não tem manga de coisas na terra. Para mim, aquilo não pedir para a gente dizer ameaça outro, mostra outro como é, e pode guerrear, e que guerrear, não tem manga de trabalho na terra. Presidente, na cor, onde é que me pariu nele? E que só, se uma minha colega deputada, Nina fala ali, gente na furta de dia, presidente, até para o Nang, é de impedição na bindicuco de caju. Ora que bocaba, essa vai torcer o mundo norte, é contar o te canto que vou receber dinheiro de caju. Por um tergueguedé. Presidente, é assim grave. Porque a gente está ficando aí na jopatina para o Nang, onde é que uma com cansa todo o tempo. Pebin tomar o el no burrosto, pe falar com amanhã não na bimas. Polícia que está lá, a mim que dá dinheiro com pomota, é que consegui. Nem momento, jovem está fazendo uma patrulha para poder defender ser grande do furto. Na pleno século XXI, corre ficar 40 quilômetros, a 40 e tal quilômetros de Bissau. Na que nós estamos? Não tem população que não está podendo dormir para ver a gente ter aca, arma de guerra. É que não está furto aquele. E a nona fala ali com uma nossa sossegada. É terra que está direito. Bem, não preocupa com a população. Não bem ali, não é trata de outra matéria que é essencial. Não me sinto para gente que tem responsabilidade. Para lembrar como não sou escola, até gosto ainda, me falar para nós ouvir na comissão especializada, para contar como cá no letivo não fica exame. Como, mas tenho que contar oficialmente. Como que saúde não fica? Quando que greve não para? Não continua, não na fazer com mano, não na fazer trabalho, ainda na finir com ele a governar. E não na hoje, não a população, não vai todo dia para água abaixo. Não tenha cuidado, não chama guinta atenção, presidente, 25 etnias que Guiné-Bissau tem, não tenha tipo 25 reglados diferentes. Não disse direito constitucionário de não guinta para irregular regulado. Que não leva estado lá. Sendo regra, tem maneira que está dividido na cor, na bula, na chone manjac, na chone fulup, na chone bijugu, e tem regras que ancestrais e mais estado de Guiné-Bissau. Não respeita o que não tem como tradição. Que não leva estado lá. Não é violenta. No povo. Presidente, no parlamento tem manga de trabalho. E que só minha colega Nina cimento que cai. E que só cimento que sube preço. Tudo custa subir preço na Guiné-Bissau. Mas que não esqueci como essa execução de um orçamento que provado ali no parlamento. Se não houve impostos que vêm naquele orçamento, se não houve como é que você dispara você, fica preciso para não ficar admirado. Obrigado, deputado.
deputado Manuto Cava. Obrigado, presidente. Obrigado. Mas não pensa em eleição, realmente. Obrigado. Obrigado. Deputado Leopoldo da Silva. Ah, não, desculpa. O doutor Leopoldo. Obrigado, presidente Gilcice, aí a Tato Camará, da Cibotar e a Ilustre Deputados. Presidente, a minha vida papia, de facto, na última palavra que Ilustre Deputado Armando Mango papia, que senhora também lá. A nós ela tinha uma responsabilidade a Ministério do Comércio, a Câmara de Comércio, a COVES, a Associação de Retalhistas de Guiné-Bissau. Liberdade de comer e tem um aumento brusco de produtos de primeira necessidade no mercado. Que lá que tem nenhuma dúvida. Só que em Catabata se compra, que cacique é que tem. Não tem ainda outro problema mais grave, que a adulteração de prazo de produtos que não está consumo. Para quem se assume essa responsabilidade. E tem manga de lojas ao supermercado que está adulterando aqui prazo. Está tendo aqui prazo de produto emite outro prazo. E precisa muito controle precisamente nesses. Porque produto que não está consumindo. Não tem manga de problemas de doença óssea. E tensão alta e diabetes. Como é que não está consumindo? Estou até menino hoje de 5 anos tendo diabetes. Muito grave. Muito grave, presidente. Não tem ainda uma situação. Talvez ainda que por 25 manga dele contornos na próximos tempos que dá bem. Não tem nós comerciantes, nós retalhistas que na perde seu lugar em detrimento de comerciantes de países vizinhos que dá bem. A hora que está chegando a feira de Bandali, ou chegando a feira de Cabo, ou outras regiões, Butoya só estrangeiro que não vive lá. Mas como é que está conseguindo que lugar? É saber, é negociar com o dono de carro, é tá apontar, então que flano que está lá, canto que está pagando. Se comerciante nacional está pagando semi, ele está falando duro de carro, não dá 300, 400 mil. Apesar de lei de livre concorrência que não tem ali, mas está regulado. Por isso, nós temos o Ministério do Comércio atenção, nós temos a Câmara do Comércio atenção. Porque, últimos tempos que nós temos praticamente comerciante grande desaparece. Estrangeiro não toma conta de no mercado, tudo, presidente. Pensa é urgente tratar o assunto. Muito obrigado. Obrigado, deputado. A chamada de atenção sobre a situação de preço de aluguel de mercado. Como a presidente na FACIL, troco nacional se na perdi lugares na mercado. Não me se fala para o primeiro ministro, o combatente de falar de casa, o secretário. Ambos. Não tem problema. Sim. Não. Não quero pedir. Ah? Não quero pedir.
Não que nem é o secretário está de jantar. Não que acaba de bar. Não tem a comissão. Não se não é a dúvida comissão. Mas que lá, se não arranca. Não, não está de jantar. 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 Não está de não, quando diz, está sonhada, não. Não, ela se confia. Não. Obrigado, presidente, exercício. Para a maneira que nós conseguimos nos 3 minutos, compensa não na ser rápido. Na minha período de ordem do dia, nós um pouco de problema de. Um pouco de assunto ligado à questão de acidente. Não me sinto uma sua atenção, camarada presidente, exercício. É o primeiro passadeiro, agora que eu saio dele na assembleia, papai. Lado oposto, na à esquerda, agora que não vai. Nós já não éramos que está sentada, sobretudo gente que tem problema de saúde, gente deficiente. Está sentada, está tendo esses meninos lá. Que acidente que passa ontem, junto a coisa lá, a Liceu João 23, e tem essa preocupação. Que aqui na serva, Deus não permita se fosse na metade. De ali que me estou pedindo, camarada presidente, para não ouvir, na autoridade, camarada de Bissau, para ouvir como aqui na queria condição para proteger os dentes uma vez que está sentada. Se não carga na minha pilar, se garante para proteger os dentes, ou é arranjado em outro lugar. Para mim, aqui acidente de ontem, da mim fica na confala bom. E olha é precisamente que o menino está saindo da escola. O que pode acontecer? Só que, felizmente, ora que sim, Deus está se metendo aqui na face. Para terminar, não só como deputada da nação, mas também Kinko Oyonka. Minha solidariedade a colega deputado Armando Nkara, para 6 pessoas de sua família que ficam no acidente que passa. É triste e lamentável, compensa com a não estudo de seja de qual for a natureza, não tem que sentir peso. E não há perigentes. Autoridade, sobretudo, Ministério de Obras Públicas, pede o que é que não faz. Se na rampa nas minhas estradas, está ficando a terra batida, de aqui, e cada dia se não me tirei a hora que vim para vir cova e está. Bom, talvez naquele dia era problema de poeira. Mas, dependendo também do estado que aquele condutor estava dentro. Isso que não tem que reservar. Não cá pude bater matar um outro sem de qualquer maneira. Né? Ora que alguém se me comer tomar mais. Pai, mesmo que não fica lá até outro dia. Aí fica lá. Mas ora aqui na ora aqui na vim para vir não condição saudável. Por que não matar um outro assim? E triste hoje, mesmo que um só problema já, e ainda mais ora aqui na fica um e camba na outra. E isso que eu tenho, camarada segunda vice, e amanhã não na conto não. Obrigado. Obrigado, primeiro secretário. Não passa a palavra ao segundo secretário.
Bom, eu de antes do ordem de dia acabar, não há nada 5 minutos que a comissão informar o que é que não faz. Deputado e rapaz, bem informado para ali, devo comissão. Deputado já. Muito obrigado. Muito obrigado, senhora Presidente, em exercício. Digníssimas e digníssimos deputados. Relacionamento do Parlamento com a Embaixada de Portugal. Conheci etapas bastante cruciais em últimos tempos, que está consubstanciado na recusa sistemática de vistos para não deputar, colegas deputados, soma também com respectivos familiares e funcionários. Motivo que levaram ontem, não convida embaixador, com o cônsul, em encontro de Comissão Especializada em Política Externa, alargado ao Grupo Parlamentar da Amizade Guiné-Bissau-Portugal. Eu não acho de comum, Portugal com Guiné-Bissau está condenado em adjunto. E que ele não fazer decidir de que uma parcialidade própria de não cooperação é necessário para ter reciprocidade de vantagens. Ora que um português na dele, mesmo exigência que não fazido, sem grandes entradas, e tem que ser também com a mesma moeda que guineenses têm que cobrar. Não mostrei-lhes também de comum, mesmo para questões humanitárias, e tem condições próprias que até exigir, para não altos dignatários ou deputados de nação que não têm tratamento, que é saudável para quem que se tratamento com os companheiros. Não fazemos também esse vídeo comum. Na última visita que o professor Marcelo Ribeiro Sousa fazia, ele deixa claro a intenção de Portugal a fortalecer relações com Guiné-Bissau. Então, para aquilo lá, a nós dois estamos muito preocupados. Nós mostramos como ultimamente, pelo menos na semana que passa, 5 passaportes diplomáticos de nossos companheiros devolvidos. Não tem caso concreto de deputado Diana Sani, que não acontece, como é. Tem um deputado para razão de saúde, e tem que deslocar urgentemente para o exterior. E não vai acompanhar com a senhora, se me der. E é conhecido como é, visto de senhora Sei, deputado próprio, que titular, devolvido esse passaporte. Incongruência. Não mostramos também como é, não só a deputados, suma também no concidadão que está leva filas naquele embaixada. Não se vê como cada escaneamento que anda a fazer de pedido de visto é pagado. O visto deferido é que é deferido, dinheiro para ficar. Não pedimos para ver que é comando da embaixada que é porque cria condições. Pelo menos para não ir para ficar expostos ao sol, à chuva,
todo momento que a MST entra na embaixada é que tem acesso. Não falamos com a embaixadora anterior que estava ali, não tínhamos de acordo com ela de Cumã, e tem que passar visto, pelo menos para deputados de nação, aqueles que detentores de passaporte diplomático, de passar visto de legislatura. Consequentemente, alguns tiveram colegas também de visto de 4 anos. Mas para mim, de que é comando? Aquela que eu poderia tomar. Não tem caso de doentes, aquele e caso de não população. Mostra-lhe a fotografia de um doente que está na cama. E faz um mês na cama. Se visto sair, eu me preocupo, estou visto sair. Visto sair, se acompanhante, tornado passaporte. Mas ele que por bem só. E faz 2 semanas que está ditado lá. Mostra-lhe essa fotografia. Como é que está ditação de costa a costa, tudo dado aqui. Eu falo para entregar passaporte, a não protocolo. Então, o que está referindo a passaporte diplomático? Eu falo para mais, não tenho boa notícia para você. Não um horizonte ainda não muito longínquo, não é bem, é bom atender resposta satisfatória, mas a não nome este, coisa imediata. Porque eu fomento, até para falar na mão, falar de timão. E a nós não temos doentes que precisam. Pensa, dentro de dias, camarada Diana Sano, com aqueles que têm, Diana Sano, com aqueles que têm seu passaporte devolvido, protocolo de tratamento com a embaixada, para eu ver se não fazer um tratamento, não ter um tratamento contigo. Não falei isso também no comando, na intenção de envolver o grupo parlamentar de amizade. Para ver recentemente, para ver com eles, para ver com o doutor Romualdo Fernandes, para ser que não presidia o grupo parlamentar de amizade, Guiné-Bissau, Portugal e Guiné-Bissau, de que fica sensibilizada de como talvez essa semana não próprio não poder fazer uma reunião, mesmo Zoom. Não é encarregar o grupo parlamentar de amizade, também tem papel no Parlamento. Para ver nenhum deputado que tem necessidade de emigrar. Não mostrar-lhes o Cuba e que tem nenhum risco migratório em relação a deputados e funcionários. Funcionários que estão trabalhando, até terem ser férias disciplinares. Ora, que é pedir visto a cada lado. Não falamos também do Cuba, a não notar civil, grupo parlamentar, não falamos, a não notar civil, grupo parlamentar de amizade, notar civil outros gentes, mas é também com seus assessores. Mas a mim é a visita que eu faço para a Europa. Que eu penso para dias, próximos dias, o presidente também me dá uma oportunidade para não apresentar, não relatório de visita. Não vai para o assessor. Mas como aquele que é portador de passaporte diplomático, não falei com o passaporte diplomático, não, passaporte de serviço, e está dado para categorias. E tem categorias de cidadãos que podem portar passaporte de serviço. Mas aquela que está tudo em mente nem assessor, que tem o passaporte de serviço, bem, é que é diretor de serviço. Mas se não deslocar comigo, automaticamente ele exigir documento de quem que não é civil, se não é gosto já, é até pedir também para deputados, para conta quem que não é civil. Que documentos tudo está exigido. Mas cada documento, cada deputado que tem dinheiro, nem se para lá ficar na hotel durante um mês. Então, essas situações que nós abordamos bem com colegas também, se tem alguém que qualquer coisa que me esqueci, que aponta ali, para mostrar. Não mostrei também no comando. Tem presidente da Assembleia, ano passado, e criaram obstáculos para ser assessores por deslocar. Então, essa é a questão que não achei de comar. Portugal é coisa que eu purifico assim. Não falamos comar. A não ser diplomatas. Como diplomatas, como responsáveis de política externa. Não falamos comar. Situação que não passa. A nós, como diplomatas, não achei de comar. Não querem sair da rua. Mas é coisa não própria que está requerida. De cidadão comum, vai sair da rua. Vai sair na rua. Mas nós, como diplomata, não nos tratamos de forma diplomática. Eu falei contente
de forma diplomática, porque não aborda questões, eles também estão sensíveis com essa problemática. Mas o problema é tudo que é dependido desse. Para ir lá, na Lisboa, que coisas tudo está concessão de visto lá que está tratado. Né? Mas é na reporta, é na mensagem, não carta de desagrado, não entreguei, me peço a voz própria por encaminhar para a autoridade portuguesa. Muito obrigado. Obrigado, Presidente de Controlo. Sim. Vou apresentar. Não cana de bater. Não recebi informação, não cana de bater, não na parte da palavra. Comissão Especializada de Área de Defesa, Lucia Carlos. Marcelo Monteiro, para vir falar. Pode fazer. Obrigado. Pela casa sustentável. Ele chega a hoje na minha gabinete. Um olhar. Senhor deputado. Obrigado, presidente. Só que não me sinto, presidente, se possível, aburrindo mais 5 minutos. Silêncio. Aburrindo mais 5 minutos, podia de própria importância desse assunto. Para não olhar como a gente está muito preocupado. Presidente, a primeira coisa é me manifestar de descontentamento um bocadinho. Para alguém falar ali como a nota desse, diz que sim. É verdade. Outro dia, nós já vim para discutir o problema do combatente. Tudo que unanimemente falar para dar comissão especializada para apresentar trabalho. Se tem problema de coce, que pertence à comissão, ainda tem que apontar para o primeiro. Pensa que nós, na Assembleia. Quero que ninguém não bateu, fala, não apunta a comissão, que é situado, que aqui não passa. Mas ninguém quer fazer o tema de debate. Quem diz na papia, tem uma coisa que é que seguir. É complicado. A não tem papel que faz tudo com o documento. O que é que não se vê nessa situação? É mais não falar que diz papel, não me fala que diz comando, não me paguei de prestar atenção no caso. Tá, meu deputado, Zé. Vou conhecer a regra que não está passando a comissão se especializar para poder apresentar o trabalho. Vai ter coisas que ainda não pode convocar, com o pedido também, para informação. Fabia, normalmente, isso que não fazia, documento de livre passa na mesa. Mas soma tempo que tem, problemas candentes, plenário pedir, não tem que fazer. Vou apresentar documento, vou apresentar fato, para não poder querer, não vim tratar conforme não costuma tratar. Então, ela é obrigada, eu tenho que dar vos 5 minutos, vou dar mais ou menos ideia de que não faz. Obrigado, presidente. Não, presidente, me se falar com uma. Cada zona, se uma que alguém falar, tem a ser usos e costumes, tem a ser tradição. Como é que está com o direto? A nós, na zona leste, de onde fula, a regra que está votada. Não. Uso e costume, a regra está substituído, tem que mais bem, em termos de irmão, tem que vir a seguir a lutar em dele. Nem filho que pode rendir de hora, para papel morrer, nem sobrinho que vai. Também a nós na leste, porque tem puxa-puxa de regulado entre irmãos e famílias. Estou aqui para os extremos, quem está decidindo em milhares? Não é para apenas factos concursos. Faz 30 anos na Lava, foi administrador, foi governador. Porque tinha nos extremos, ninguém que também decidiu regulado. E cá homem. Recentemente acabou na Ocumone, no passado. Hoje tinha a situação de regra comum de Junda. De meu colega professor Daura, é torna ninguém do escrito. Ninguém se cunha que vira assim, então. Esse que usa e costume. Mas a mim, Zé Carlos, enquanto deputado cidadão, nunca está de acordo com violência. Todo mundo se vê. Nunca está de meu partido, nem cristão, nem está contra quem que não viola. Que ele é contra de princípio. E nunca está de acordo com o ato que passa lá ontem. Nunca está de acordo. Enquanto presidente da comissão especial, nunca está de acordo. Que anda papel por letras, nem sei quem que se está na palavra, está na cor que é com uma lá, com uma aliás. Mas antes não chegava lá, não podia evitar. O que a nossa comissão fazia? A nós. Presidente, dia
Não recebi um documento em novembro de 2020. Além de acompanhado de um relatório, todos nos materiais, de Associação de Regros de Guiné-Bissau, legalizado oficialmente na Tribunal de Guiné-Bissau. Além desse documento, acompanhado de tudo, de carregamento. Isso aqui do ao direito. Além desse certidão. É falar, é bem pedir auxílio de comissão especializada para me acumar o problema que tem na COSE. E por vir ultrapassar limites. O que é que não faz? Não escrevi no início da administração territorial. Não falaram no ministério do encontro do trabalho. Comissão de colegas de comissão sanitária. Sanitária, só para falar. Não fazer acompanhar que encontro com o ministro da administração territorial, que assistente técnico da Assembleia, doutor Emanuel. Inclusive, ata que não sai que é encontro com o ministro Alele, doutor Emanuel Basile. A mim será pura e simplesmente. A lista de presença que não pedi ministro da administração territorial de que reunião que não teve. Não teve só dois pontos, presidente. Primeiro ponto, situação de regra do COSE. Segundo, situação de disputa de posse de terra. Esse que levanta. Mas de facto, reunião por direito. O que alguém fala ali? E chega até no mundo do presidente da República. É verdade. Ministro falando com uma. O que situação tem? Suma que é preciso documento de intergano. Para mim, é que eu minutos para ler o relatório. Mas quem não faz parte dessa situação de mediação? Dessa só de regra. Mas suma tempo e pouco engana por lei. Presidente, é que manda isso para mais minutos. Para o possível, quem que estava lá, qual que inteligência se faz? Não tem interrelações no fim agora. Se é coisa está direito. Aqueles que papel ali. E preocupando se por onde vem, qual que envolvimento de que diz dessa situação? Mas suma minuto e pouco. Não é guardado, pode ser que está guardado para o Ismael, não é mais lá. Presidente, ministro falando com a Presidente da República, depois de receber o documento, e pedir ao ministro, pedir que aqui duas regras se disputa, que mala Musa, não está falando mamãe, não está falando com a essa lá, com a Musa Mala, que tal irmão Samba com a Alfa Balde, é bem interessante saúde, presidente. Presidente falei que na passa explica, segundo ministro explicando, para ver ele bater reunião. Presidente pode falar, vós vou riba, suma aí assunto. E que de nós de Estado, que nós que está com isso, o que falando, colegas de Estado, vou riba a terra, vou discutir isso, meu irmão. Regras que tem uso e costume, vou fazer sim. Essa é a orientação do presidente da República. Fica claro o que é na reunião. Amigo pedido, vamos falar ao ministro, não tem muita experiência nem coisa, não tem negociar, hoje teve confusão de regras no olhar. Não cuidar meu papel. Falar, Misti, enquanto o presidente da comissão não me se envolve nessa situação, porque não vou buscar solução. E fala, está de acordo. De facto, o ministro pega a testa. E vou não reafirmar. Contrariamente ao que a gente está falando. Ministro da Administração Territorial pega a testa. E faz diligências. Não vi, não faz relatório. Não está ligado na mesa do presidente da Assembleia. Sala. Ali no dia que dá a entrada. Dia 23 de novembro de 2020. Para dar a entrada no relatório, não encontro. Pode haver envolvimento de comissão. Não antecipa para que eles tenham. Mas, infelizmente, próprio colega senhor tem deputados que é contra mim. É bem envolvido na situação e que esse problema que dá osso. Não é vai ideia. Vou com o Sindrito. Não é vai ideia. É problema de você com o Sindrito. Mas, e bom deputado, já não tem firme falar. Hoje aqui, autoproclamado. Que alfa, que lei autoproclamada, vai falar para tudo o que precisa ter o consenso técnico. Ordem do Presidente da República. Famílias têm que receber tudo. O que aí autoproclama se cabeça como regra. Associação de regras, bom vindo, bem queixa no tribunal. Não tem processo, né? É bem queixa. Tribunal, autoridade de deslocamento de. Para ver que tem tribunal dentro do COSE. É bem COSE. Vai fazer trabalho. Você vê o que passa lá. Aquilo aqui tem o papel ali. É para o homem do tribunal de Suta. Que autoproclamado. Quem tem que papel ali? Que chuchiquilas. É Suta aqui do tribunal. É Suta, você quer quebrar o pé. Quem manda aqui tem que papel ali? Presidente. Quem tem que papel para ir? Não, partido, não. Não tem que alguém ter força para Suta. Tribunal. Tribunal. Número de lei. A nós tudo não fala lei. Tudo não fala Constituição. Não fala regimento. O tapanha tribunal do Suta. O panha aqui do Suta ou quebra pé. André, problema tem. Que autoproclamado, próprio colega deputado que se investiga. Ei, para mim, a prova de que ele tem.
aonde o problema tem é dar anjala refugado. Boa envolvimento. É que o governo não vai pedir o problema tem só dar anjala refugado. Mas que é que mandou o cara já ter que ir para o refugado? Não para. Fabia está dividendo político. Não para de tirar o povo. Não vim firmar mais na Câmara. Não está falando com o Manau, o povo não é castigado. O povo não é passivo de outro. E cá está direito. Deus cara por dar. A minha só verdade que está para dizer cá. Por que gosta de mim? Cara para aprender nada que está direito. Contra quem que tem algo de polícia que é que faz, mas não podia antecipá-la. Que não, é que alguém fala ali, não te lembra de esquecer. Vou lembrar a situação de Nhoma. 4 pessoas com muro. A nós que vai fazer trabalho, não tem nem minha telefone. Não faz relatório, não tem. Deputados para ter gravação, tem. Alguém para pegar aqui dia ali, galera que não nome se dura. E fala pelo menos de lá para barba, nem se mata para o sol, para cá mata para 4 pessoas. Ninguém para piar. Onde é que a polícia está? Quem é que manda a polícia que atua? Quem é que manda a polícia que fugia? Tudo no papel que dia. E morre 4 pessoas. Onde é que a autoridade está? Não estou papiado. Se a autoridade vai conseguir um divisor de problema, porque a gente que não fala a gente vai rabiar a mina. Deus obrigado. A autoridade vai pagar fogo. Quem quer perturbar a ordem pública está puro dentro da ordem. E quer primeiro dias. Uma perturba a ordem. Seguinte morre, vale. Quer ter um papel. Vai falar na quinta morre. Suma do nome em outro rádio. Cara, quem tem esse rádio na Guiné? Rádio que não favoreceu informação. Rádio que não favoreceu. Quem que não favoreceu? Cada vez se traz. Como é que rádio não faz justiça ontem? Eu falei, morre alguém. Quem que morre lá? Não ouvem tudo. E matar o pecador. Complicado. Autoridade não repetir. Presidente, Câmara, presidente. E para pior. Tiros que vai ontem lá, é pior. E vinte para quinta morre, suma nhoma. Em vez de quinta morre, está pior. Presidente, mistifica ali. Presidente, mistifica ali. Para diante ter muito assunto para perder essa situação. Mas suma dá 5 minutos. Nem papel. Dia que dá no tempo, lê o relatório, não é papel, problema com o seu fundo, não chama nome de Guinness. Se não para, é escolar de coisa. Problema está por ter mais é país. Obrigado. Obrigado, deputado Zé Carlos. Não, Nadinho, nós estamos muito cercados. Vou começar, vamos ficar um dia quando eu começar a sessão. E eu vou, não só de ter um. Não tem que fingir a boca. Não tem que criar todo o tempo. Eu vou apresentar o relator. Nós temos um seminário sobre ética parlamentar. Você sabe, não tem que criar. É como ela não tem tempo. Não tem que pôr no tempo. Não, não tem 9 pontos. Que o seminário está fazendo 10 pontos. Vai ver, é ponto 10 cai de Constituição. É cacau. Você não compreendeu, não há nenhum dia que a comissão se especializar na apresentar relatório para não debater. Para não vai ainda naquilo que não está nisso. Obrigado. Silêncio, silêncio. Não há comida. Adia. Adia. Secretário de Estado. Vai vir, não há comida de debate. Silêncio, deputados. Secretário de Estado, Mário Lima, e a doutora Tintana, outro Tintana.
Bom, não na comissão de debate, aonde nós suspendiva a sessão, aonde não tem direito prioridade do ordem do dia, nós de nós crianças, não na comissão de trabalho. Não na comissão de terceiro ponto que não suspendiva. Não na comissão da palavra, gente que inscreveu. Deputada Maria Odete Simeone, e tem palavra, 5 minutos. Entende? Pode olhar tua nota. Pode olhar tua nota. Camarada presidente, presidente em exercício, não sou obrigado e não conta como não tem minuto de camarada Pio Gino. Camarada? Pio Gino Carlos. Ah, Gino Carlos. Camarada Gino Carlos. Primeiro, me muito rapidamente manifestar a alegria de Áustria de meninos. Apesar de escola que tem, apesar de dificuldades, mas pelo menos aos meninos vêm a dar lição de como eles, esse de que é missa, apesar de ser idade pequenina, mas esta já. Manhã minuto que não contenda, de repente ninguém come, presidente, como não. Não tem como, não tem como, não tem como, gente. E eu, sinto a cultura, paciência, não vi tudo. Deputado, como é que eu contenda dele para amanhã não ouvir, e me citar para não ouvir? Sabe, sim. E eu não falei, como é que não falei? E mantenha-se para tudo, meninos de Guiné-Bissau e meninos de África, sobretudo, de países que se têm confrontado com manga de problemas. Países que aquilo que está falado como direito elementar de criança e continuando a ser um privilégio. Aquilo de ter uma refeição quente por dia, ter direito à escola, ter direito à vacina, ter direito a um sistema de saúde que na ajuda para que seja donado morto, mas para pedir com saúde e para que seja saúde. A nós, não falando, não agradecimento também, maneira que está na Ticino, essa memória de Amílcar Cabral, para reavivar no sentido. Me se aproveita para falar nessa memória de Cabral que não tinha sido na sessão anterior e mostrar como na era colonial, enquanto ele na papiava naquele momento para meninos de escola, na Guiné Dita Portuguesa, não tinha só 45 escolas. E o nível de analfabetismo estava na 90%. O que é que significa que uma hora que seguinte firma, apenas uma pessoa que se vê lei ou que se escreve. Discurso de Cabral lembrando como ambiente que está vivido na era colonial e era um ambiente de opressão, era um ambiente de abuso, de palmatória, de fome e de impostos que a população que está beneficiando. É isso que o Pui Guintes vai lutar, é isso que o Pui Guintes sacrifica. Então, não tomei exemplo, é lembrança, é memória de Cabral, não tomar para exemplo a OSS, para não ser violento com o companheiro. O país está a viver violência, desde violência doméstica até violência de Estado, riba de população. Então, que violência, quando eu falo de Estado, riba de população? Itabá, descambá e cedo violência doméstica. Manga de viás, ora que alguém que tem a maneira de responder aquilo força desigual riba dela e está descarregado ou na siminha ou na meninos. Às vezes.
não me se fala com a aquilo que nós temos de Cabral e um exemplo para o partido PAIGC. Exemplo para El Pabia e um partido que não só e tem o assunto de combatentes de liberdade da pátria, suma um assunto verdadeiramente sério, na todo sentido de palavra, mas também um compromisso de PAIGC enquanto guineense. Um compromisso, um comprometimento também e responsabilidade para seguintes que vêm ter junto na mata. A OZ não pode estar na causa diferente, partidos diferentes, mas tem uma história que está fazendo uma interseção entre nós tudo. Uma história que está mostrando como e tem um ponto onde cá nós tudo não está contrário. Quer não me se, quer não que me se, que ponto? E buscar melhor maneira, melhor modo de vida para combatentes de liberdade da pátria. Assim como a OZ, não volta na Juve esse assunto ali. Ainda que não está falando como não houve de Secretaria de Estado de Combatentes de Liberdade da Pátria na pessoa de ser representante, estatísticas que mostraram como não tem 6.633 combatentes que estão registrados, não tem 1.935 que está recebido, e apenas 300 combatentes está bancarizado e está recebido através de banco. Não tem que não falar com a e tem recenseamento que fazido. Como existe um banco de dados que fazido vai já, mas não opera como que banco de dados se encontra e está atualizado e tem oportunidade de vir fazido se atualização. E também é fazido ajustes que tem que fazer a nível de quem tem que ser registrado, com outros que devem ser registrados ainda, que tem a OZ que é fazido porque está longe de praça e porque e quer criar condições para não poder ter de facto esse trabalho bem realizado. Se não falar com a nome se atualiza, é que não tem como resultado, o número de combatentes de liberdade da pátria, nada que a Natuguino fazer. Mas não pensa como e cabe a pena para não parar tudo, não falar nada no cana fazer, tem dia que não cabe registrar. Aquilo que não pensa como não devia registrar. E hora que não vim para vir registrar, para não registrar não só o número de combatentes, mas também sequelas e que cada quem teve desluta. Não tem mapeamento que não devia fazer, que não está entendendo como na que carta ou mapa de combatentes que não havia registrado, não devia tomar aquilo que não está falando como leis que faziam, mas que falta para implementar. Não recebi na altura que ia apresentado trabalho de aquilo comissão, de aquilo comissão permanente para a área de combatentes de liberdade da pátria, que dado esse trabalho que eu faço, é que ensino alguns dados que estão mostrando como e tem leis que é criado, simplesmente que leis e que é implementado. Então, esse trabalho que eu faço percebo, é trabalho que eu faço, percebo aquilo que não é permitido, para não buscar que é que não tem como lei. É que não tem como. Para não vai ouvir tudo lei que tem sobre combatente de liberdade da pátria, para não dizer e para não trabalhar nela, a nível da ANP, para isso sair uma resolução que não conta com a que lei que tem e divide entre a implementação. Se tem regulamento, leis que tem, que quer ser regulamentado, bem fazido esse regulamento de forma que não pode, de facto, bem implementado. Então, não fala com uma manga de decisões que deve tomado e por ser e por tomar enquanto ainda decorrer que recenseamento que falaram.
Por exemplo, não tem que indicar se tem um número que está licenciado e tem aqueles que têm dinheiro está bancarizado e tem aqueles que estão recebendo na lista. Então, não vai dúvida. Aqueles que têm a pensão mínima não decidem qual que valor que não atribui a que pensão mínima. Então, não vai dúvida qual que vencimento mínimo não está pega a partir do vencimento mínimo, não fala que 3 vezes ou 4 vezes vencimento mínimo, salário mínimo, a partir de lá não está decidido. E assunto que pode trabalhar ali na NP, enquanto outros trabalhos não faziam. Porque se não fala agora, se não há fazer um estudo, se não fala agora, se não há fazer um pesquisa, para não ter todo um documento, um banco de dados completo, e não levar no manga de tempo e falar do bagulho. E não levar o tempo de mais 2 anos, 3 anos, não achar como a combatente capo de pera, para ter hora que anos passa, para ter um documento bem feito, para que se beneficiar de um direito que tem. Combatentes a osso, cana está no hospital, para ir beneficiar de isenção de consulta. Combatentes continuam na paga consulta. Não vai dubir tudo que direito que reservado, não dá lhe. Enquanto trabalhos que entendiram como é de fazer, que trabalho está fazendo. E tem um aspecto importante que não pensa como e por isso em causa tudo o projeto. Suma, por exemplo, o projeto de desenvolvimento do país e ser instabilidade. Não para pena tudo custa, não para pena importância de combater a liberdade da pátria, não para pena importância de deles grito que tem. Mas se cada vez, cada hora, com um partido ganha e tirado, e deixar de tudo aquilo que tem nesse plano estratégico para desenvolvimento do país, que leva a contar, outro entra e significa como não para, para bagunçar dizer. Então, hora que não para para bagunçar dizer, e significa como tudo aquele progresso que fazíamos e não vai por água abaixo. Então, para ver aqui lá, a nós tudo junto, lhe deputados, que não pedir a osso, não une para a estabilidade tem, para não compactuar com violência, para não compactuar com golpes de Estado, com golpes palacianos, porque se não compactuar quem, e significa como não cria clima de instabilidade que cana permitindo para não desenvolver que é que não põe, não tem rendimento para Guiné-Bissau, para não ter bom vida, para não combatentes de liberdade da pátria. A nós não está no partido PLGC. Cada vez que morre um combatente, cada vez a nós não está obriga para sentar, para ver aqui o corpo, e ora que não chora, não está chora só que corpo, não está chora falta de desenvolvimento, não está chora que quem diz que morre, ainda com esperança para ser sentido de como é no dia que Guiné-Bissau desenvolve. Guiné-Bissau quer desenvolver para dia. Ora que dá ódio, não nos sentimos ódio. Guiné-Bissau quer desenvolver para ver a nós incapazes de perdoar, a nós incapazes de falar pecador, buiaram, mandiça, mburda, para não vai para diante. Enquanto não nos cozinha ódio dentro de nós, enquanto não nos cozinha raiva dentro de nós, um capirino, uma manga de combatentes no capirino. Para cá, capirino, não põe seriedade nem trabalho. Não decidi se é pensão mínima. Para quem diz que deve receber menos, não decidir ler. Para pelo menos quem diz falando com a... Não contente que trabalhe conjunto de todos os deputados em São Guinense. Muito obrigado, obrigado presidente. Obrigado. Ana passa a palavra, deputado... Salima Tuscani. Ah, vou desculpar, Nicolás não vai jogar doente no hospital, manda chamar. Nicolás, não. Deputado Nicolás. Como é que está?
explicação. Obrigado, presidente, pela oportunidade grande para nós poder pronunciar sobre esse assunto tão importante de combatente de liberdade pátria. Também para agradecer a mesa da Assembleia Nacional Popular. Obrigado. Não falava, não agradecer a mesa, da maneira que aceitaram esse assunto, também conferência de líderes, comissão permanente e também plenária, da maneira que acolhi esse assunto, que não mostrou uma certa importância de assuntos de combatente liberdade da pátria. Tudo deputado, que não é certa, como existe um problema. Se esse verdade, presidente, já há 3 dias, salvo erro, manga de questões, manga de soluções apontadas. Entre eles, não tem nem uma pensão de combatentes livre e aumentada, havia até uma discrepância. Também, atualização de dados livre e passivo, porque não está se batendo combatente. E eles ficam para poder fazer exatamente o cálculo de como é que deve ser. E também tem um fundo que nos sustenta essa extensão. E fundo daqui não sai. E se não sai, portanto, exportação de castanha de caju, de recursos cheios. É tudo nome. Mas pensa como a presidente não me está agradecendo, secretário de Estado, combatente de liberdade pátria, mas como é que é lucidano desde o seminário que é fazendo, hein? Até no momento próprio que o secretário de Estado vem fazer uma explanação de nesse seminário. E mostrando o caminho claro que não tem. Presidente, não tem que você vai de casa de uma forma muito tranquila. A notícia, a Secretaria de Estado, disse no resultado. Pensa que o trabalho é esse, e não vai constar na resolução, não na prova ali. Não na mandata. O governo, concretamente a Secretaria de Estado, vai organizar uma conferência nacional, onde que não é debatido profundamente assuntos de combatentes, mas esse é o time. E não temos tempo. Se calhar, por ser 2 meses, 3 meses, no máximo. Então, a partir de lá, é na que ensino uma solução. Tem que ser a nossa, precipitadamente, o caderno de perna, não na decidir sobre a pensão do combatente, sobre a manga dos assuntos de nós, e falar dele. Presidente, por que preocupante não ouvir, tem que cabrar. Por acaso, a mim, para mim, e arrepiante, a nossa cama de luta. Se não tiver esse tipo de mensagem constantemente, talvez tenha levado a manga de reflexões. Porque histórias de luta especular de tal forma que a não tem dúvida na manga de coisas. Às vezes, só fico no papel, às vezes contando, sou uma combatente, não estou fiel. Cabral, nessa passagem, e fala, não houve a nós tudo. Quem que junta que tuga com o nome? Não é fuiar com o bazuca. É isso lá. E se ele está com o mar, que gente que estava ao lado de colonialistas portugueses, é só por fazer parte do combatente liberado. Esse não tem o que ele é. Mas não se liga com uma manga dele, está lá, gosta. Portanto, não dá tempo a ser tirar de sala para se trabalhar. Esse precisa. Secretaria de Estado, combatente de liberdade de pátria, instituição que também é lá, para combatentes, não é pedir para ele levá-lo em seguida para o Ministério. E não me vai dar mal ruim. Na orgânica do governo, vai ser o turco que não vai fudelés, vai ser o ministro de Estado de liberdade de pátria. Aonde, meu colega, para ter esse assunto, e mostrar a tal diferença
entre o ministro e o secretário de Estado. O secretário de Estado tem delegado de competência. O ministro de Defesa, às vezes, estão ocupados nesse assunto e quer prestar atenção aos assuntos do combatente. Portanto, não leva esse para o Ministério. E quem que na tutela é esse? Para nos dar responsabilidade de ministro de Estado de combatente de grande parte. Para ver a importância desse assunto. Portanto, o presidente pensa como a. Tem que falar disso o suficiente. E tem um caminho que não tem guerra. O trabalho básico tem que fazer para depois não rivalir, não vem a prova. Essa é a tarde e nascer relativamente o período máximo de 3 meses. Muito obrigado. Obrigado, deputado Colau. Está sempre o nome se para a gente bater da instituição para não poder vir. Criar uma comissão de trabalho. Nona, passa a palavra ao deputado Salete Sanya. Obrigada, presidente, em exercício. Presidente, a minha preocupação e de algumas intervenções com o Sala sobre antigos combatentes. Mas eu me sinto de colegas deputados também. Quando eu ia na Constituição da República, quando eu ia no artigo 5.3, é que falava quem que é antigo combatente. Para que não te trupa, que te leva a ver a faixa. Para não te ensinar outra discussão, dentro da instituição. E, presidente, diz-lhes na papel de salário de antigos combatentes. Mas a mesma coisa, ele está falando, antigos combatentes de Guiné-Bissau, por além de que está decidido mais, é que tem nenhum tratamento de saúde. É que tem tratamento no hospital. É que no hospital é que está atendido. É que tem cartão de saúde. Uma gripe está nesse demais. Que lei cuma? Que lei cuma? E eu não estou para falar de discutir assuntos antigos combatentes. A mim não acha que tem que ter vontade. Diz que tem que estar determinado. Para estipular uma coisa. Mas eu não vou levar a estudo, a um estudo profundo. Não acha como que lei boa ideia. Mas primeiro eu não tenho que ter uma proposta. E será de acordo com o que haja falado ontem? Para quem te disse proposta, se tu, ponto está já discutido. Mas que agora o problema passou? Porque não quero discutir ponto, não sai. Não quero ter nenhuma solução. Esse é o parte. Outro parte que é o principal da presidente. E parte que está falando com o antigos combatentes de Guiné-Bissau, no artigo 5.3, que está falando com o e que diz. Foi entrar na fileira de PGC 19 de setembro de 1956 a 24 de setembro de 1964 e que se ingressou na fileira até 24 de abril de 1974. Então, não está por isso, 7 de junho, não está por isso, para não fazer, para não desinformar, não tem um leque que está fazendo. Também há uma discussão dentro da última discussão. A mim está pedindo o colega deputado para não discutir ponto. E outro ponto com o ministro, presidente, a mim entende que ele disse que o quinto consenso de comandante está trabalhando a nível de comunidade. Não tem antigos combatentes na comunidade. Caos um dia. Não sei se é centro de saúde, eu falei antigo combatente. É catástrofe. O me garante cachorro. A mim não acha como. A minha filha Assembleia Nacional Popular, pelo assunto sério, para além de questão de dinheiro, mas por não levar a ser tratamento, como é que está tratado a nível de instituição? Lina Guilherme. Pelo menos, em sabe, de acordo com o deputado Odete, ainda aqui falar com ela, para não estipular um salário mínimo de 300 mil. Enquanto trabalho na FACIR, estou aqui na Tigafim. Porque a galera que trabalha em fazer um pensão mínimo. Vai ter que fazer tempo que trabalha na fazer o pensão. A mim pensar como
E mesmo após a presidente, na função pública, está civilizado tanto no registro de salário. Mas quem está recebido? Quem está recebido? Pois também, não para pagar a gente na função pública. Não se diz tanto de gente que está lá, não custa pagar a gente. Se um antigo comandante está recebido tanto que tem. Não ser justo com o companheiro. Não ser justo com o companheiro, não se diz nem. Está por aí, continua assim, de graça. De graça. Se eu não sinto que eu não tenho ido, não tenho nacionalidade de Nelson, e para mim tem gente com luta. E tem gente com luta, gente com carga-bala, gente com mecarus. Para me firmar a aula na patria. Então não tem tristeza. E de tudo, gente tem energia de discriminação. Que não falta gente para discutir assunto técnico. E não falta gente voltar e ajudar. Mas está por aí. Está por aí. A mim está para a gente com uma mão tem três dias. A ontem, a hoje, amanhã. Então não tem que seguir com uma. A hoje tem, amanhã tem. E um dia a gente está morre. Tu quer fazer tudo que está direito a hoje. Amanhã meu filho está pagando. Se não organiza, amanhã meu filho está pagando. Presidente, em exercício, a mim me sentiu. A meu próprio antigo combatente. Para vou firmar o tapé. Para vir aqui outros meus colegas que ficam nessa situação. A minha opinião, no fundo do meu coração, sua bocadinha com sombra, aqueles que estão na praça, vou firmar para aqueles que ficam atrás. Para vir se vão esperar na nós, não me disse que se gosta. Para minha mãe, como parte, para nós, a voz fica a prioridade. É só com mim se falar. Obrigado. Obrigado, deputado. Salud. Não, na base. Bom, direto posso falar. Não dá para falar. Não dá para ajudar tudo. A nós tudo, mas tudo. Vai continuar a lutar para não poder. Não me esqueça de salmar, de salmar. Desculpa, ele que não dá para falar. Salmar, de salmar. Tempo. Combatente, mas pronto. A mim, minha proposta é não vai diretamente à própria Secretaria de Estado de Combatente de Liberdade de Pátria. Me pensa com eles que mais tem trabalho mesmo, né, Cusane? Porque eles que têm banco de dados de combatentes. Desse vidrito. Combatentes, aonde não houve gravação de grito? Gente, que precisam combatente. Mas combatentes que não têm a voz de 45 anos, ficar tempo. Não houve no líder grito que aqui fala de algo. Que é uma escola de pilotos, que é uma pessoas, que está dando aulas baixas de bomba e alunos. Estava base de bomba de escola piloto. A os não tem exemplo. Não tem camarada da Yala, está ali no líder Califa, Wazna, Matilde. Essa história de escola piloto. De que idade que é de negócio? Agora, que gente, que 45 anos custará para combatentes, onde é que é isso? É preciso fazer esse trabalho direito.
para fazer trabalho, para rabiscar aqui o Ministério Grito, para ajuda. E ajuda é que os antigos combatentes cada dia e mais que o som. Mas tem que parar aqui na tarde. E outra coisa, a mim me se pedi, presidente, para que não sei, nunca sei com coisa certa. A mim que está contra a porque a comissão. Mas aqui a comissão quando é criada, para não ser com data ali. Trabalho que é na face. E para cá, fica para cá tempo. A não tem que votar. Data que tem que vai fazer que trabalho, tem que acabar para não resolver o problema de antigos combatentes. E não houve problema de salário de antigos combatentes. Lá o problema da mensagem. Salário. A minha proposta de mim, para não ter salário mínimo 3 vezes na função pública, para não fixar isso. Se não fixar salário de antigos combatentes, não tem problemas. E outra coisa, olha, na PIB, todos colegas, e bom para não respeitar a nossa cabeça. É comissão especializada, o criado, de que votaram, né? Ai, é jurídico, que faz trabalho, de coisas de combatente. Então, matilhe tudo, presidente de assembleia, supiano caçamba. Tudo, ora, ele é persona, presidente de comissão. Tudo, ora. Mas sim que está convocado, tudo de alimentos de comissão a trabalhar. Não tem camarada Nelson. E que também nenhum tipo de reunião de comissão. Para está participar. E que está participar. Não quer dizer que manda mais um para o cara toquear na comissão. Porque que está representando ele. E que está representando ele na comissão. A osso está bem firmado. E nem despreza que trabalha em comissão. E que está bom. Estou aqui a falar com uma coisa que escreveram no gabinete. E gabinete, que é na casa de Tujinho. E diz assembleia. E gabinete de comissão especializada. Com tudo bancada tem esse representante. Não é só um catamarim. Mas presidente da comissão faz tudo, tudo, tudo. Tudo, tudo possibilidade de entregar e mandar documento para analisar se cada tempo ele vai lá para ele e fazer proposta para ele, para ele, para ele, para ele, para ele, para mandar. E que fazer? Então, para que uma enfermaria, uma despesa que trabalha, próprio técnico de assembleia, assessores, participando aqui, trabalho tudo. A osso, não, deputado, pronto, também tem coragem de firmar mais, não na falar como aqui, trabalho, cavalê, e fazer na gabinete. Por amor de Deus, não tem respeito para outro. Não tem respeito. Cuidado próprio com o teu gino, tere. O gino, quem com os gino na praça de São? E um homem com a administração direito. E acabou. Não tem respeito para outro. Além de não ser deputado, não está levando mais um outro idade. Não respeita outro. Não respeita outro. Olha, Mistiba, outros pedimos um minuto. Manca de um minuto, sabia? Porque eu sinto que o outro filho atenção, vamos falar, nunca perder ninguém um minuto, não tem que papel. Mas, combatentes, usavam violência tudo, para não sair com qualquer coisa ali, agora que não sair na rua, cada combatente que olhar e não contente. Isso que me chama a atenção. Obrigado. Muito obrigado, deputado Marina Sama. Vou dar para ler o papel. Vou dar para botar até meter essa meta. Vou sacar o que dá. Vou dar para explicar. Bom, não passa a palavra, deputado. Ali outro deputado está. Caramba, papel.
José Almeida, Bruno Almeida. Obrigado, presidente, em exercício. Deixe-me cumprimentar a mesa, cumprimentar o colega deputado. Vou falar com uma papel de combatentes de Barra da Pátria. E importante para nós todos. Porque até um deputado que também fala, porque tem um familiar combatente de Barra da Pátria. De verdade, com uma manga de gás, não está acontecendo, não está acontecendo, não está acontecendo. A minha história. Mas, minha mãe é de Bárbara. Se dona, que é culpa dele, é de gelo. E vou falar com a minha papa, que é esse irmão, que Marcelo Almeida, que estava na luta com isso, estava no Conec. E mamãe tem esse amor que é o Lino Cruz, porque não vai lutar na parede que é a mansão dele com salário. Meu papo é prendido de farinha, de tecido, a osso. Eu tenho esse colega ali do segundo quadro, que está na partida do de um homem-aranha. É prendido para ver como é a comunicatura, tem a relação de partido, na altura, na luta, se era um sininho na história para cá. Para quem vou conceptualizar, deputado que estava ali na presidência, contou com o Cibaró para dizer levantar. E só uma falatia com na Constituição da República está consagrado muito bem claro eterna gratidão com o tenente para um combatente do Balado Pátria. Está muito bem explícito que a categoria e combatente de Bertel. Portanto, a nós tudo não deve ser reconhecido, salvo que nós estamos numa partida de combatência da paz. É verdade que, colegas deputados, papia, como é que tem um relógio elaborado que existe sobre a combatência da paz. Alguns, de facto, estão regulamentados. Mas tem algumas leis que precisam regulamentar. Porque sem regulamentação, eu tenho um problema sério de implementação. Mas a questão só está para via de falta de regulamentação que põe manga de aspectos que é implementado. E para via de comando, que tem então falta de vontade política. Aos, não quero vir para sair dessa sala. Ora que não acaba de discutir. Problemática de combatentes de verdade pátria. Sim, não quero ouvir tudo. Primeiro, e era bom, não sei, de ignorar a orientação também, preciso fazer uma revisão sobre estatutos de combatente de liberdade da pátria. E bom, não sei, de uma pequena resolução sobre combatente de liberdade da pátria. Ela é tudo quente. Deixa a Secretaria de Estado para esse papel de fazer uma conferência sobre combatente de liberdade da pátria. Tem muitos estudos que tem que cumprir e surgem que leis com os pais da palavra e questão de vontade para implementar aquelas. Por isso mesmo, naquela resolução, e vou dar uma orientação clara de como é preciso, de facto, atualizar o registro sobre combatentes de verdade da pátria. E tem um registro, uma forma com manga de gás, como aqui para si, e cometido manga de erros na circunstância. Na pobreza. E tem aqueles que têm direito, como é que está definido no Estatuto e como é que está definido na Constituição, se não está na Copa Combatente da Pátria. Se não está na Copa Combatente da Pátria. Por isso mesmo, e bom, também dar orientação aqui, nessa resolução, de como é necessário não dubitar que fontes de financiamento para o fundo de combatentes de balada. Uma manga de
exemplos com a utilidade, poder, de facto, servir como fonte de receita para entrar naquele fundo de combatentes de baralho pátria. É preciso, não queria, um pensão mínimo. Porque não tive caso seguinte, escutar se nem momento, como combatente de baralho pátria. E está na volta de quase 2 dias. Segundo, tampamente é que não está na liquidez já. O valor mínimo para a presidente, como não sei quem. Para combatente civil comando, de facto, não sei com algum curso definido, mas a orientação de facto é coisa. Por isso mesmo, não há ponto de vista, pelo menos, de ter como pensão um mínimo 3 vezes o salário mínimo de função pública atualmente. E não só, mas está também claro como há, que era combatente. Não sei. Como é a forma, assim, a função que está nela. A ordem é a segunda vice-presidente. Nosso segundo vice-presidente. Como combatente, o guardado fácil. Agora aqui na Bahia de Reforma. Na Bahia de Reforma, deve ser que o último salário que deve ser visto. Tá? Essa é a minha proposta. De ser como minha contribuição. Muito obrigado. Obrigado, deputado José Almeida. Não me se passa a palavra, deputado Amissário Caramelo. Presidente, tenho um minuto de deputado Zé Demba agora. Isso aí. Presidente, entre nós, na cidade. Pouca gente juntada. Não tem mais um minuto de deputada Isabel Castro. Ok, obrigado, presidente. Minha mantenha para todos os deputados que estão ali. Não é para fazer matéria que. E sensível. Às vezes, ora, vou tentar buscar boa palavra, alguém pode vir se intimar. Mas, primeiro, não pedi desculpa a toda a gente que está lá. Presidente, a mim não existe na matéria. Um dia, colega, papel e fala com a. Talvez é nós que está conseguir interpretar que lei dá tratamento à combatência de liberdade da pátria. A nós, governantes. A nós que cata conseguir interpretar que lei dá direito ao combatente da liberdade.
Primeiro, está começando o artigo 5º, nesse ponto 3 da Constituição da República. Para quem que lê? Deputado Nelson, não sei se você tem a Constituição. Durante a lei. Tem paciência. Não, a mim impedir. E na relação de que de nós. Líder. Ponto 3. Artigo 5º, ponto 3 da Constituição. Para ponto 3, ponto 3, é que a presidência é artigo tudo, só ponto 3 é artigo. Boa tarde, mestre, boa tarde, caros colegas, deputados da nação, minhas senhoras, meus senhores. Se uma que não fala, a pedido de... se uma que não fala, a pedido de minha mais velha e mais experimentada, né, andanças, amizade de parabéns, deputado da nação pan-africano, já agora, na bala em artigo 5º, número 3. E no número, no artigo 5º da Constituição, no cima número 3, e estou falando como é? O combatente da liberdade da pátria e o militante que, nos quadros do PAIGC, participou na luta de libertação. Entre 19 de setembro de 1956 a 24 de setembro de 1973. E o que, tendo-se integrado os fileiros do partido, nas frentes do combatente, após esta última data, que é até 24 de abril de 1974, revelou pela sua conduta exemplar ser digno desse título. Obrigado. Amizade, só uma palavra de amado esse argumento. Presidente, e mais. Obrigado, obrigado, deputado. A minha tem uma acusação a respeito desse artigo 9.3. Isso significa tratar de combatentes a liberdade da pátria para poder fugir da regra. Se eu ultrapassar o parâmetro que é combatente. Não. E luta para conduzir o papel do PAIGC. Dizem que participam aqui situações. Cabral contar na 1967-68. Na Conacri, quando ele discursava na final do ano escolar. Ontem um torneio que eu senti não foi uma gravação de Cabral. E naquele discurso que não podia olhar, descrição de quem que combatente a liberdade da pátria. Mas, como se isso não bastasse, ainda nesse mesmo artigo, se não jubicuma, durante a luta de libertação nacional, e desencadeado diferentes tipos de frente da luta de libertação nacional. E é o seguinte que está enquadrado como combatente liberado da pátria. Não na chama frente armada. Vou ter na frente diplomática. Vou ter na frente educacionais. Vou ter na frente sanitárias. E defesa local que não está chamada FAO. Isso significa que se ninguém que pertence a uma dessas estruturas, por que pode chamar o combatente de liberdade da pátria? Por que pode? Nunca pode. Se a voz não fala de indício, porque o próprio governante que distorceu, presidente. Então, prova de que, ora que não fala, tem combatentes de liberdade da pátria, aliás, combatentes de liberdade da pátria. De 40 a 30 anos, é complicado. A nós que tem feito. A nós que dá nada. Como governante que não serve. Líder. A boa líder. Quando eu toco a líder. Tem bem pedido um bom dia antes de entrar. Coordenador.
Portanto, vamos continuar. Presidente, depois da independência, o governo continua a dar tratamento a combatentes da liberdade da pátria como figura que deve ter um tratamento especial. Porque aquilo que pune não está ali, se não que manga do outro dia. Doutor Lázaro, deputado Mutano. Eba aí! Presidente, precisamente na quadra dos sucessivos governos, que parece o primeiro decreto, número 33, de 1976. Este decreto ainda trata de criação do Fundo de Solidariedade dos Antigos Combatentes, na tentativa de fazer melhor. E passa-lhe a primeira vez num documento do Estado e na falar de antigos combatentes. Mas não tratava na Constituição combatentes de verdade da pátria. Nem decreto e passa esse. E significa que passa uma nova figura no tratamento do combatente de liberdade da pátria. Mas só o decreto a seguir e volta a tratar do fundo do combatente liberado da pátria. Nessa antiga, e tem junta com gente que, como é que está a falar, na gente que sofreu de guerra. Agora que não trata de antigos combatentes, e criou um fundo para antigos combatentes e vítimas de guerra. Então, isso significa, durante a tentativa de fazer melhor, e passa mais uma figura. Enquanto que restantes decretos está para criar o combatente da liberdade da pátria. Presidente, nessa condição, não está a falar o que é que não precisa fazer. Manga de colega não fala, ele não tenta juntar diferentes diplomas para não apreciar, não tenta enquadrar num único linguagem de falar combatente da liberdade da pátria apenas. E que tem antigos combatentes. Ora que é cedo, não está a falar com mais. Não é momento, porque é que não pode falar com o governo? O governo junta tudo é diplomas. O que é que provar na Assembleia Nacional Popular? Que é executado a 100%. Não tem plena certeza com mais. Nem que não havia reviado algum coisa para apresentar para antigo combatente. Se sinta nesse caso, tem nesse indivíduo. Se não conseguir fazer isso, caso contrário, não vai fazer outro diploma, não te janta ali, e não vai aprovação, o governo fala dinheiro que tem, não conta a mesma história. A segunda questão que a gente levanta ali, quanto à fixação de pensão do combatente da liberdade armada. Minuto meca, mamãe, não é para pensar, minuto agora. Vai. Vou esperar na terminação. Quanto vai, mais rápido. Ok, obrigado. Quanto à pensão que a não fixa? A mim está de acordo com a não fixar a pensão. Mas será que o governo tem controle de quem que deve pagar a pensão? De acordo com a exposição do secretário de Estado? Não se diga aqui. E ora que não paga, não volta nesse artigo e tem plena certeza que mesmo no final desse ano vou poder pagar. Mas se artigo 5, que é respeitado no ponto 3, não vai ter o que o governo cabe. Não vai ter nenhum de partida. Esse que estão caminhando de como não precisa resolver, se é resolver para o governo, dia seguinte por pagar salário. Obrigado, presidente. Acompanhado com aquele salário mínimo que a Norona propôs. Obrigado. Obrigado, deputado. Comissário Paramente, se não a passa a palavra, deputada, de lá e vai denir.
E aí, sabe? Sim, como não. Obrigado, presidente em exercício e Assembleia Nacional Popular de Guiné-Bissau. Obrigado, queridos deputados. Obrigado, secretário Sáenz de Artigos Combatentes. Não há falar por um combatente mantenha, que ele está vivo, que ele se partiu também. Que ele se partiu e começou a camarada Américo Cabral, Alcides Pereira, Luiz Cabral, Rafael Barbosa, Eliseu Trupin, Júlio de Almeida, Fernando Povos e João Rosa. Com mais outros antigos combatentes, com mais outros membros, Domingos Ramos, Pansão Naísena, Oswaldo Oliveira e outras companhias, não é falar com uma e bom, ter fazido recenseamento de raiz, mas tudo canto de Guiné. Sim, para mim, até manga gente, e quero licenciar outro licenciado. Entra na casa em Catar City. Suma casa de Nova Região. Setor de Mansabá. Manga de gente está lá. Entra na casa em Catar City. Manga de gente está lá também. É que a recência é se entrar na operação. Para que lá, não tem também algum gente também que está de vida. Mateus é que tem aquele bom vencimento, só que não é para mim. Se uma casa de Bassana Cissé. Vou cá na casa de outro carangalame. Se uma casa de Bassana Cissé. Bassana Cissé. Na 1968, eles para André Gomes, eles para Guia Bissau. Mas naquele grupo com a gente que está lá. E muito pouco, o resto tudo morre. Como é que a família de Quindindo, como é que essa tem filhos? Como é que ela fica? Portanto, não tem gente que fazer uma mobilização para gente entrar na luta. Que gente se morre? Se a família se mais que está, como é que o secretário de Estado, diga antigos combatentes, não vim para aquele dia, como é que está? Como é que a coalição vai ficar? Se uma babuzada de Ambani Mores, se liga lá de Mansoura, Brahma matar com a Sola de Mores, tomar o Kumbawara de Mores, Alaija de Mores, Cairo Seide de Irabato, Kabature de Kanyaja, Mama de Camara de Mansoura, que ele está em primeiro tenente mais que está civil. E tenente mais que está civil. Lá de Sano de Mansoura de Vigil. Esse estudo está lá, é que está recebido. O Vajigo agora, na Biribá. O homem grande sempre te diz, que quer dizer, na tempo luta, para ter tudo luta. Com a lá de Panamai Ture, partido, para eu dar canto da glória. Tudo com sua família, quem é que está recebido hoje, nem o momento? Quem é que está olhando a partir? Quem é que está olhando? Se o homem grande trabalhar para trás, diz-se que fica atrás, quem é que está hoje? O que é que está recebendo? Portanto, manga de gentes. A mim não lembra um dia na Mansaba. Brancos foram 65 pessoas na Mansaba. Para mim, ele pensa essa lista que prendido lá. Nome de que gente que está lá. É dizer tudo na Mansoa. Cada dia estava até 10 pessoas. Na Mansoa. Como é que a família de que gente? Como é que está? A mim, mas aqui lá. Uma escola portuguesa, na 1963, na 67 foi um estudante português, uma escola, 68, na Quinhamé, naquele praia de Quinhamé, na Tempo Luta, 69, uma lá de Ganson,
A minha mãe já me quebrou a mão. Simão punha a mão na minha mão. E vou comer. E mais eu cumpri um bocadinho só. Na altura. A minha quebrou assim. Na altura. O que você diz? Dá na mão. Para que ela? A minha mãe tem que ir a estudo. A minha mocidade, a minha comandante Castel. Quem que passa na mocidade em cima? Quem que passa na mocidade em cima? Último acampamento na 68 de Quinhamé. Naquele praia lá. Depois que se ela entra na partida. Tem lá o processo de defesa, tudo que ela é consigo. Tudo consigo. Portanto, para aquilo lá, não grande descanso é trabalhar aqui. Não duvido também que a família que está atrás. Que na casa é o momento de terminar. Como é que não foi caso de que dia? Empresa como aquilo essa menina embocada é dividida hoje. Para cancela que tem grande espaço. Porque essa é luta de PNC, tudo lá de Guiné Sala. Eu comando tudo lá de antigo combatente na Guiné. Principalmente zona libertada. Que na estrutura de Bicedo, antigos combatentes liberaram a pátria. Porque é cansativo. Tudo zona libertada de Bicedo, dinheiro, para esse dinheiro de antigos combatentes. Cansativo. É sacrificativo. De acuba e luta, porque tem água de vive. Que na puta me zanam buia, que me zanam buia, que me zanam buia, não quero abrir para minha turma. Diz que cansa. Não paga antigos combatentes, bom dinheiro. Não pague é cansativo. Se for de hoje, não vai falar como a Guiné sabe, a gente não vai fazer tudo que é, não se dá, não se não faz tudo. E a gente que cansa, vai comandar, não é de libertação, não é libertação, não é de independência, não se dá hoje um dia, se a nós que fica vivo, para onde evitar também aquilo que passa, para onde ele se traz. Portanto, e que tem, obrigado, muito obrigado. Deputado minha Alessandra, obrigado, obrigado. Não me passa a palavra, não me passa a palavra a deputada Martina Muniz Pérez. Agora ali é problema de aqui, combatente, lá ali está combatente. Opa, pode. Silêncio. Obrigada, presidente. Intensa. Boa tarde, colegas deputados, senhor secretário de Estado e tudo mais. Matilha, vai cair tudo isso. Deputada, tem a palavra. Dele para amanhã, sim, está ali. Não, eu vou, não podia me capoeira, sim, está na surpresa. Felizes também, ou bem, embora nunca tenha mandado minuto. Senhora Presidente, tipo que entre os papiadés e autorias, de contar com uma combatente de liberdade de pátria e um patrimônio de amostudo. Suma e ser um patrimônio de amostudo, amostudo é especial que está na minha Câmara, não tem a responsabilidade de grande por melhoria ser vida. E cá se viu para ninguém, para nós se vir, calque em vida com nós combatentes de liberdade de pátria na paz. Mas me engana bem para mandar os comentários, presidente, para Beatriz e a Guinte não fazer tantos comentários na elogia, não sei o que é que eu faço. A mim quer que não está pedindo Secretaria de Estado de combatentes de liberdade de pátria. É tomar ser técnicos e desloqueles para todos os setores e secções de Guiné-Bissau. Para mim, não tem manga de combatentes de liberdade de pátria que está descontente que vai sentar na tabanca com o castor registrado. Aqueles que castor registrado, hora que é bem no terreno, é por isso que faz que licenciamento. Para mim, não tem licença, só aqueles que vai luta para contar com uma na tal frente, a mim estava na sua chefe. Quinquinha segundo, quinquinha terceiro, quinquinha quarto, ou batalhões que não comandava. Para que não disse que se também com uma. Para que, por exemplo, o Cabo Verde,
Cuba ainda estava falo. Buna hoje é lista de não combatentes de liberdade da pátria, que se fotografia, conta se entrapiado. Se você tem coração muito frágil como nós, só lágrima conta sei que ele não estava falo. Não tem aqui combatentes que sejam nomes de sala. Não procureis para não se ver. Não tem no combatentes de liberdade da pátria que fica no dia de galinha. Não tem no combatentes de liberdade da pátria, só que não fala ainda de prisão 48 que seria na bafata na bomba. Que índice? E canto deles que tem ali, não amaga ali, e não falando de que é coisa na bafata, não, nunca conheci irmã, não conheci morança, não conheci filhos. É o que manda a mim, nunca no papel de Chihuahuas, não está sugerir para a Secretaria de Estado, é ter a ser técnicos, é para fazer um levantamento condigno, para não mudar a vida de que coitados, que faça com que não tenha um país independente. Também que tem descontentes que vai para a tabanca. Que precisa de ser vida para melhorar. Que precisa de ter um salário condigno. Que lhe se camate, pelo menos, seus filhos, para beneficiar de que o papel que eu. A nós, pelo menos, gente na papel de Quilia. Doutor Kumbayala, e dá um sinal para ele. Mana, explicar Quilia. E fazer que prego para eles. Mas não sei como é na prego. E tem reis do chão. Aqueles que capu de baiba para primeiro andar, segundo andar, que ser deficiente de guerra, é por pudo ba na reis do chão. Pelo menos a nós, no partido, no presidente, ba, e mostrar como o seu valor atingido. Não me si, na papel, não me si. Para todo o governo de Guiné-Bissau, é pensando aqui, Guintes. Se contra ela fazido, nem se barracas, nem se é casa redondos, para cada região ou cada setor, se não der questão. Nem se 10, 15 casas, se tiver ainda muito mais, vai bater distribuindo para eles. Para que Deus não tome eles, para tomar eles numa situação mais condigna do que a maneira que esta. Na pedir secretário de Estado. Boi, o problema de ser salário. É precisar de ter um salário que é caseiro. De 40 mil, 50 mil. Muito obrigado. Obrigado, deputada Martina Muniz. Realmente, na pandemia, não toma nota. Não passa a palavra. Não na passa a palavra Maria Vieta Giallo Nandini. Muito obrigado. Antes de tudo, Mr. Salta. Camarada Presidente interino, então, me interessa também minhas saudações a caros colegas deputados e deputadas. Ao Secretário de Estado dos Combatentes de Verdade da Pátria.
Nisso também, ainda felicitar no presidente interino para a maneira que conduzia ontem na sessão no Parlamento. Não consegui ouvir discurso de nosso saudoso líder, camarada Amílcar Cabral, que reviva na memória. Pensa como se não tem a possibilidade de conseguir mais discursos, talvez não poderia ter na cabine de som, no batalhão, para cada vez mais não lembrar o que era esse propósito. E tem também uma coisa que pensa como e fazia ontem, e que marcando. Independentemente do minuto de silêncio reservado aqui, camaradas, não armou a subir de vida no acidente de Bissorã. Mas também o presidente interino pediu um minuto de reflexão, de que pedir para cada qual pedir para a Guiné-Bissau. Talvez se esta serva no comportamento diário, não também se falar com uma que o Satanás que fica atrás de Guiné-Bissau talvez está afastado a bocadinho. Aonde foi um dia que, se não analisar, não teve rendimento durante o debate. E marcar tio. Porque está bom, na cada momento da nossa vida, para não reservar nem um minuto para nós estar com Deus. Entrando no assunto, me se falar com uma combatente de liberdade da pátria, merece o respeito. Na Guiné-Bissau, que tem dinheiro que pode pagar eles. Não está concorda? Propostas que não avançado de 3 salários mínimos, mas, acima de tudo, não deve ter respeito, respeito, respeito para não combatentes de liberdade da pátria. Porque tudo que não deles gosta fica aqui. E camaradas que estão na mata durante 11 anos, que 11 anos ninguém teve nenhum salário, e conquistou a independência, é tecido. Não tem um país, não tem um hino, não tem uma bandeira. E a osso, e cajusto, não botemos. E cajusto, não desistemos. Para isso, comandante, está falando com uma, para dignificar combatentes de liberdade da pátria. E preciso, a Secretaria de Combatentes de Liberdade da Pátria, camaradas que antes seriam falar para ir transformar no ministério. Não ministério, mas que se sede próprio para construir um edifício de combatentes de liberdade da pátria, que não dignifica todo o combatente de liberdade da pátria. Hoje passa na defesa e tem um treino que está vis-à-vis ao Ministério da Defesa. E era bons armazéns. Então, entendeu como era um local apropriado, um local visível para construir um sede, ou seja, um Ministério de Combatentes de Liberdade da Pátria. Porque um ministério que deveria ter manga de departamentos, porque na trata e na lida com um grupo muito sensível. Não tem entre combatentes de liberdade da pátria, camaradas, que felizmente, doutor para Deus, obrigado, está em perfeita saúde. E tem aqui camaradas que deficientes. E tem camaradas que não só deficientes, mas de camaradas que têm trauma de guerra. Para aquilo lá, e preciso departamento, e preciso ter um departamento com a líder que não trata desse assunto. Também cartões que atribuídos a combatentes de liberdade da pátria, pensa como e cartão que deve sofrer alteração. Porque combatentes de liberdade da pátria suma ele no ponto 3 da Constituição da República e cidadãos que reconheceram para a pátria. Não deca na verso de que cartão está sala de Kumar no, a nós não reconhecido
Indefetação do reconhecimento da nação. Atribuir um cartão onde consta no seu verso reconhecimento da nação. Com esse, itadal respeito na tudo o que vai estar recebido com dignidade. E na tudo cerimônias oficiais, para reservar também um lugar de destaque. Porque camaradas que combatem para a pátria. E camaradas que dão corpo e dão vida para a libertação. E preciso também não continuar a identificar e não conservar túmulos de combatentes de liberdade da pátria. Camarada presidente interino, e preciso na Guiné-Bissau para não ter um panteão nacional. A os não temos leão, Amílcar Cabral Namura. Manga de não dirigentes, não heróis, está, seu corpo está depositado na Amura. E preciso não ter a coragem de declarar se a Amura não transformar num panteão nacional para questões de respeito e dignidade para os combatentes de liberdade da pátria. E preciso ainda também não ter coragem de fazer repatriamento de corpos não combatentes de liberdade da pátria. Por exemplo, corpo de camarada Luís Cabral, os restos mortais que até hoje ainda estão na Portugal. E pedi para assim. E preciso não só atribuição de 3 salários mínimos, e preciso não conseguir que o camarada se sente em condição física de reinserir-lhes na sociedade e, ao mesmo tempo, para poder garantir forma de continuar a criar meios econômicos para sustentar sua família. E preciso também ir atualizar a base de dados de recenseamento do combatente de liberdade da pátria. Não se viu como é fazer um manga de recenseamento. Se uma que falar, uma manga de camaradas fica fora. E preciso não atualizar esse banco de dados. Mas respeitando o que está plasmado na Constituição da República. E preciso não dormir também questões de garantir assistência médica e medicamentosa a combatentes de liberdade da pátria. Assim, em suma, ser cônjuges e ser filhos menores. E preciso, naquele ministério, para ir criado um guichê administrativo para tratar o processo de tudo combatente de liberdade da pátria que não vai para forma. Porque o camarada sempre se vinha ontem contar com o combatente tem ainda mais que 2 anos para conseguir realmente conseguir esse objetivo. Mas se tem um guichê administrativo que tem interligação com diferentes departamentos do Estado, automaticamente está culpado ali de tio. E preciso não apoiar a Associação de Combatentes de Liberdade da Pátria na realização de suas atividades de iniciativas econômicas. E preciso iniciar o processo de recuperação, legalização de cooperativas de produção de combatentes de liberdade da pátria, assim suma também se mecanização. Porque pensa como assim que cooperativas conseguir recuperar na área agrícola e mecanizado, automaticamente ainda tem um rendimento não só para eles, mas também para o país. Não se vê como é que tem uma alfeteria, a osso. E tem grupos de combatentes da liberdade da pátria que podem confeccionar farda para não militares, farda para não autoridades policiais, automaticamente, e uma fonte de rendimento para eles, não só, como também em caos que não está sob o controle de autoridades. E preciso também não continuar esforços para a readmissão da Guiné-Bissau na Convenção de Ottawa sobre minas e engenhos explosivos. Porque, infelizmente, houve um período onde aqui declararam fim de minas na Guiné-Bissau. Mas acontece que, até hoje ainda, minas e engenhos explosivos não matam a população de Jantabanca. E preciso não continuar de ouvir se contra não está conseguindo entra mais uma vez na convenção para Guiné-Bissau poder ter apoio de não parceiros internacionais.
Portanto, em poucas palavras, é isso que me se fala. E, mais uma vez, está a felicitar para falar como não está satisfeito. E, primeira vez, não olha, mesa da Assembleia, na dirigir o Patrício Minguer. Para não marcar uma diferença, camarada. Na pedi para não marcar uma diferença. Desculpa, só essa parte. Pensa como ainda tem, com essa presença da mesa, papá se estabilidade tem na Guiné-Bissau. Papá se estabilidade tem na Guiné-Bissau. Para harmonia tem na Guiné-Bissau. Para não ter outro, para não acabar com ódio. Pensa como é coragem que falta. Porque está lembrando 7 de junho. 7 de junho. Precisamente aquele dia, não tem reunião de biro político na presidência da República, lá na CAF. Vou ligar de Bafatá, vou falar, vou ter informação com uma junta militar na entrada Bafatá. Mas alguma vai dar encontro com eles na ponta. Para que nenhum bala disparar na chão de Bafatá. Pensa como a águia, vou ter que continuar com essa coragem. Porque senão que continua com essa coragem. Não quero bem contente a nosso. E para Deus livrar no mais de problemas que não teve atrás, mas vou firmar suma ninguém. Firme e determinado para não encontrar paz e estabilidade para a Guiné-Bissau. Muito obrigado. Obrigado, obrigado, deputado. Fala, deputado. A mim se me comandou ter contenção com o Yangue desde o dia 25 de maio. É cá para só e ele se gerou um pouco. Que lado que já ligou com o Cunha? Obrigado para esse discurso que está sensibilizando, está dando coragem para cada dia não pensar nos combatentes. Não me se você não estabelece discurso, mas não a pedir líderes. Vai pensar na cada bancada, uma ou duas pessoas, para criar um comissão já que não faz trabalho. Para trabalhar amanhã tudo, e juntar tudo, aquele que necessitar para não ter um documento que não tem prova. Propostas concretas sobre a matéria que não há debate. Bancada parlamentar PAGC, bancada parlamentar de Marini Zequins, bancada parlamentar Pérez, bancada parlamentar da APU e botar juventude de voz para quem não podia entender. Botar começar a pensar nele. Para amanhã, para ele poder trabalhar. Porque não havia entrar na código. Ela está muito volumosa. Suma ainda não quer lembrar do governo que três documentos que sobra sobre convenção, tratado de convenção, não estaria entrando na código. Mas essa matéria é urgente recomendar para não sair com coisa certa, com coisa que não analisa, com coisa que não prova, com não aceita o governo para não julgar, para que a matéria fica de stand-by. Sabia, a gente tudo passa, tudo. Tempo, 13 dias para discutir. Esse. Não na passa a palavra, deputado Braima Câmara. Sim. Desculpa. Vou fingir aquele outro vídeo. Vou dar aquela. Senhora Presidente de Sessão, em pensar como ontem ou outro dia, não conhecesse, estava bem claro. Uma, depois que não fazia debate, não era uma comissão especializada. E fazia algum trabalho, não facilitar o trabalho. E também me falaram, inclusive, aquilo que seminário. Então, pensa como é. E bom nome, depois do debate, nome, comissão especializada, e então trabalho em comissão especializada, que deve mostrar se está dito, que é que falta, lá não pode falar, então, comissão
alargado a alguns deputados que vai fazer trabalho conforme que eu pedi no documento. É isso, obrigado. Deputado Calipa, não conhece uma grande tapalambonha, boca catica naquele ponto. Mas aquela catude, para que eu mate atenção, para ver trabalho em comissão especializada, só, cana de círculo, não falava desde o início, ora que não cabe debate. Não houve relação de conferência, de seminário, não houve calmas para não haver comissão especializada. Depois, para aquela comissão vai analisar tudo aquele ponto. Aí digo que é. Então, ele comandante a chamar a atenção. De partida, né? Vós, não é quase, não está na lista. Um campo na vossa líder, não fica a vossa traça. Vós não é entrar na. Ora, como acaba, ainda tem. Obrigado, presidente. Exercício. Me aproveito também de igual modo agradecer a presença de todos os colegas deputados e membros do governo que se apresentam ali. Este debate é um debate que nós notamos no país. Falei de competência liberal da pátria e responsabilidade grande. Mas ambiente que não é e ambiente que encoraja bastante, na TV de hoje fez ambiente que prevalece sempre em outras circunstâncias. Porque só assim que não pude resolver problemas na nossa. Problemas de inovação e depende de filhos em eleição. Ora que chega grandes questões e ter que ter grandes consensos, um diálogo inclusivo para dar um outro atenção, para não ter novas divergências entre as políticas de lado, para não ir à volta de questão. Nós estamos ali. Não está cansado de falar. Não está falando. Graças à combatente liberal da pátria. Se está combatente, a nosso lado, não está na cultura visual. Porque já vai ao chão na nossa. A nossa vida vai. Obrigado, combatente liberal da pátria. Obrigado, a nosso dois líderes. Amiga Lopes Cavalho. Ainda não foi ligado para mim ontem, depois de nova educação, de nossa luz de vida, não vou estar compreendendo mais ainda desígnio de competentes de liberar a pátria. Razão de luta de libertação nacional. Por isso, nós estamos fazendo uma nova gratidão interna a combatente de Guarapá. João Bernardo Vieira, chefe Vieira, comandante do Ministro de Segurança da Costa. A nós não foi sempre sensível a esta questão, porque não temos consciência
de como fica sem valentia, sem coragem, campo não chega a off, não cana chega a nunca. Por isso, tudo que aqui nós não nos dá humildemente, nem momento, isso é quase 5 horas da tarde. Mas, se for preciso para ficar até amanhã, não ser disposto para ficar, porque o que quer dizer conceito para nós? Sacrifício quer dizer fazer. E andar no mato, pé descalço, na bolanha, sem comer, nos títulos, cobra, bar de sol, chuva, que sacrifício que tem para ensinar a campanha. Então, em campo de cultura de alto, como falar em líder de Maré, iniciaram uma aliança que não governa o país, em condições facilitas, né? Na casa de povo, para resolver o problema de não cometer o trabalho na pátria. Quem é que eu já falei nesse caso? Iniciaram como simples, deputado. Então, tem a líder de Bacara, que é a líder na Assembleia Nacional Popular. Então, tem a líder da Assembleia, mas esse mínimo cumpre fazer. Para combater. Então, você vai fazer muito mais. Mas, infelizmente, como deputado, como cidadão, olha que se vira nesse filho, um obrigado consente. Na minha época, na minha altura, é sacrifício que não é um cara que vai para de deixar, é para a presença. De então, maneira, presidente, a nós, não temos. Encaixou baseando nas retóricas, nas narrativas, frases feitas, livros escritos, não me se vai também na prática, como é que não foi o conselho de combatentes. Lembra o dia que nós vamos aqui, aniversário do general João Bernardo Vieira, na Tchoura de Papel, no Salão da Cuba, Nina. E que dia que o general contente e na dá para passar de luta. E foi a primeira vez que a mim um opinião de que deve na rede. E foi a primeira vez. Mas a primeira dá para passar de um homem valente que morre na luta. Mas afinal, que deve, apesar que isso fez tudo, e consegui na praça. Isso aí. Perdeu espanto. Há 6 meses, mais ou menos atrás, alguém vinha da passada na Maré e para o mar e passa e olha que ele não é uma situação lamentável. Não fala aqui, que ele é? Que ele fala no camarada Tomás, Gomes, Barbosa, todo mundo. E dá uma passada, não fala, é homem agora. Diz, não, vou operar a vida, fala, é homem. Mas ele fala com homem, apesar de que grande sucesso, que luta, tudo que ele faz. A hora alquista e que a terra de cama para ele. E que a terra de zinco para cobrir esse caso. Não acabo de ficar indiferente aqui em situação. Já que nós somos aqui da linha rede. Não somos da linha rede. Mas se ele só um exemplo. Um exemplo e de Bernardo Sanca. Combatente do Guerra da Pátria e de Bula. Trabalho do Chile Calvado. Um dia, não na Bahia. Moira na Bafata, não sinta, para passar, para fazer um pequeno bocado, porque não vão ser homem. Histórias, na voz viva de pessoas que desceram vir assim, e cortaram e não mostraram porta de escasso na Bafata. Naquela hora, então por chuva, nem caminho o copo de trânsito. E falei, meu filho, esta situação. Que não sai fora, mas na verdade, de fato, e que esse não fez luto para ele. E foi em 2017, 2018. E falou, bom, faz força. Cada quem nas vidas, pique e põe. Bom, faz força para você, não desilusão. Bom, tudo com uma carroça e filhos de barra. Se o governo não pode fazer, bom, não, para bom fazer os esforço, bom, junto a mão. Bom, tapa, tapa, boa, de barra. E quem é que não tomou a iniciativa? Na altura, não começava a campanha. E leio o que não cumpriu as bafas, tá? Não cumpriu, ganhou, até a osso. Que lhe significa aqui em círculo? Esse é o Kumar,
Até 3 anos que passa até a Alves e caminho Rua de Bafa, que está tudo intacto. Não foi assim, porque não obedeci conselho de um competente liberal da pátria. Olha que assim, pensa Alves que aqui está em jogo, que não quer estar em discutir, está tudo um competente liberal da pátria. Não pensa que aquilo é que não é discutir. Que é que não é discutir, mas que não pode dignificar não competente liberal da pátria. Para que é continua tudo, nem as certeza, nem as misérias. O que é que nós podemos fazer? E que ele tem que exigir um diálogo sério, um trabalho transparente para nós tudo. Ainda que não tenha que envolver parlamentares. Ainda que não tenha que envolver Ministério de Defesa Combatente do Governo da Pátria. Ainda que não tenha que envolver Ministério de Finanças. Para ver o quê? E preciso a nós ver tudo bancário parlamentar. Que, mesmo que não seja pela bancária, deputados e estados, partidos com o trânsito parlamentar. Para não indicar.